Salmo 116, 117. Ide por todo mundo, a todos pregai o Evangelho. Cantai louvores ao Senhor, todas as gentes, povos, todos festejai-o. Pois comprovado é seu amor para conosco, para sempre ele é fiel. Ide por todo mundo, a todos pregai o Evangelho. Cantai louvores ao Senhor, todas as gentes, povos, todos festejai-o. Pois comprovado é seu amor para conosco, para sempre ele é fiel. Ide por todo mundo, a todos pregai o Evangelho, cantai louvores ao Senhor, todas as gentes, vós todos festejai-o, pois comprovado é seu amor para conosco, para sempre ele é fiel.